Boa noite, começa agora Vale Ver Esportes pela Valeper TV. É, Mari Lopes, boa noite. Boa noite, Zé, boa noite, gente. É, Mari Lopes, hoje quinta-feira, uma quinta-feira bastante agitada aí, logo após o feriadão de carnaval, hein? Que samba, hein, Mari? Sim. Sambou muito, dançou muito? Ah, mais ou menos. É, mais ou menos, só nas marchinhas do passado, né? Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero. É, bons tempos, né? Até parece que eu canto muito, né? É. Mas foi uma semana bastante feliz, alegre, um feriadão prolongado, muita gente viajando, muita gente passeando. Deu praia, né, Mari Lopes? Deu praia, viu? Nossa, deu praia, porque... deu praia e deu também samba, né? Deu muito samba, embora não tivemos o carnaval na rua, mas as pessoas faziam nas casas, né? Até uma amiga minha, a Manu Lopes, fez o baile do pijama, hein? É. É, lá dos lados dela, Manu... lá. O baile de pijama, todo mundo, a família reunida, todo mundo de pijama, hein? De bolinha. Sim. É, que festa, que alegria. Então, e também, Mari Lopes, o esporte, né? Embora feriadão, embora carnaval, foi bastante ativo, hein? O esporte não parou, nós temos aí bastante... tantos resultados aí dos campeonatos, dos vários campeonatos que rolou esta semana. Nós temos novidades aí que a Mari Lopes vai contar aí, né, de pessoas da nossa cidade aí disputando o campeonato de grande evidência a nível nacional. Nós temos aí o Projeto Rayane, a qual mando um abraço a todos do projeto. Sim, nesse momento. Um beijo, né? Um beijo para eles, né? O qual nós vamos ter o prazer de estar recebendo aqui as crianças do Projeto Rayane do Núcleo do Palmeiras. Não é do Palmeiras de futebol, não. Lá do Parque das Palmeiras. É. Lá do grande comandante, seu Mário, lá, o Mário Japonês, que foi um dos melhores presidentes daquela associação lá, que levantou aquele bairro. E hoje, né, tem um centro comunitário lá onde... o Projeto Rayane desenvolve um grande trabalho lá em prol das crianças daquela região, Parque Palmeiras, Morumbi, Castolira. É muito bom, hein? Muito bom, muito bem organizado. Então, um abraço a todos aí. Quero já mandar um abraço pro meu amigo Funil, né? Sim. Nossa. Um beijo e um abraço. É, o nosso amigo Funil que... falou que estar nos acompanhando aqui, com certeza já deve estar assistindo a dona Regina, não pode falar dela. Não, deixa não, de falar, não pode, né? Faltar, né? Ah, senão... não pode falar, senão... se não fala da dona Regina, nossa senhora. Ela vem aqui puxa nossa orelha. Puxa nossa orelha. Então, um abraço grande para dona Regina aí, a mãe. Sim. Do Projeto Rayane. Um abraço para os nossos amigos do Maricá. Meu amigo Carioquinha. O pequeno grande gêmeo, gênio, gêmeos não, né? Gênio. É, irmão do Tuí, lá da da Vila São José, irmão do Tuí, amigo nosso também, árbitro de futebol. Um abraço pro nosso amigo Tan, lá do Maricá, e do presidente, não pode deixar de falar dele, né? Pode faltar, né? Não pode faltar, presidente. Nosso amigo Baiano do Maricá. Ei, Baiano do Maricá. Isso mesmo. Nosso grande presidente. E falar da diretoria do Projeto Rayane, né, o Mari Lopes? É. Que é o Geison, né? Sim. A primeira dama lá também, que cuida muito bem, ajuda, né? Tá sempre ao lado do Geison lá. A família toda, né? É. Filhos, criançada, até gato, cachorro, tá todo mundo junto, é isso aí. Isso que é bom, né? Nesse projeto bem organizado, nesse projeto aí que realmente, né, chegou, cresceu e hoje é um gigante. Não em Pindamonhangaba, no nosso estado de São Paulo. Parabéns aí a todos aí. E quando a gente fala de esportes, a gente tem que mandar um abraço para os nossos amigos que estão ligados aqui com a gente, tá sempre assistindo, os nossos amigos que não são da nossa cidade, mas adoram a nossa terrinha e adoram o nosso programa, Mari Lopes. É, nós temos que falar lá dos nossos amigos lá de Guaratinguetá, lá que é o meu amigo
Jorgão, centroavante. Sim, não pode faltar, Zé. Ele e a sua filha Júlia, sempre acompanhando, né? Grande comerciante de destaque lá. Meu amigo Negrete, volantão de primeira qualidade. O Chumbada, o Pio da Aeronáutica. Temos vários amigos lá sempre ligadinhos. Aí descendo um pouquinho mais, chegamos na Terra Santa. Aparecida. Aparecida. A terra da nossa mãe, né? Isso mesmo. É, então, ali tem os boleiros aí que frequentam a nossa Pindamonhangaba, que é o Godoy, craque de bola. Ô, meu amigo Godoy. Godoy que está sempre ligado conosco, sempre conosco, é, acompanhando ele e seu netinho Lucas. Sim. É. Um beijo. Um beijo. E um abraço. E voltando para a nossa Pindamonhangaba, a nossa vizinha Roseira, né? Onde Sim. ali vários craques que estão ligados conosco aqui, desfilando no futebol da nossa cidade, como meu amigo Toquinho, meu amigo Djavan, que está jogando no Colorado, os nossos amigos Valtinho, os nossos amigos que... Brilhante! É, Brilhante é um grande jogador de futebol, está sempre conosco. Então nós temos várias pessoas ligadinhas que falam, Zé Alberto, tô acompanhando, tô de olho em você e na Mari Lopes, né? Falei, olha, não olha muito não que a primeira dama, Dona Marisa, é ciumenta. É. E a Mari Lopes, o pai dela é só faixa preta de jiu-jitsu. Fica esperta, né? Eles falam, olha, com carinho, pai. Então legal, agradeço, né? Sim. E os nossos amigos de Pinda, né? Aqui nós temos muita gente ligada aqui na gente, Sim. acompanhando o nosso programa. De Moreira. De Moreira César, muita gente ligada aqui, né? Então, o pessoal do Vila São José, do Tipês, meu amigo Leão Jimenez, Eduardo Jimenez, Cezinha lá da Lotérica, muita gente boa. O nosso Cezinha, que fez um programa maravilhoso aqui agora na Vale Ver TV. É, ô Michel, o Cezinha que veio aqui e fez. Fez um programa. É, ontem, foi ontem o programa. Eu assisti, Michel. Que palestra maravilhosa, hein? Que realmente tem ajudado o povo que tão angustiado nesses últimos tempos aí, devido a tanta coisa ruim que tem acontecido. Então, o Cezinha é uma luz para esse povo da nossa cidade. Ô, Cezinha, obrigado, um abraço. E o nosso povo aqui da cidade, né? Alto Cardoso, Crispim, todos os cantos acompanhando aí. Bom sucesso, Mandu. Meu amigo Edmundo do Ribeirão Grande, sempre ligadinho conosco. Um abraço. Quem mais, Mari Lopes? Chegou alguém? Chegou. O Sérgio Borges mandou boa noite, Mari Zé Roberto. Olha, deu tempo na terrinha. O que ele falou? Deu frevo na terrinha. É, Sérgio Boy, é baiano maricá. Deu frevo, né? Teve uma reportagem lá, um frevista solitário fez a festa lá no Pernambuco, hein? Então um abraço a todos os pernambucanos, até porque a primeira dama é pernambucana, né? É da terrinha lá. É, baiano, a minha primeira dama é lá da terrinha, lá de Bezerros, do ladinho de Caruaru, vai vendo. Se não gosta de samba. E também eu preciso mandar um abraço. Sabe para quem que eu quero? Eu preciso mandar um abraço de maneira especial aqui, nós, no nosso programa aqui, eu, você, para os nossos amigos lá de Santa Bárbara do Oeste. Toda Sim. semana eles acompanham o nosso programa. Senta uma galera lá na lanchonete do seu Gilson. Ei, seu Gilson, hein? Tá fazendo um sucesso a lanchonete e todo mundo senta lá e assiste o nosso programa de camarote. Então, um abraço a todos os nossos amigos lá de Santa Bárbara do Oeste, hein? Dessa gloriosa União Barbarense que tanto sucesso fez nos campeonatos paulistas que disputou, né? Um abraço aí, o meu amigo, né? Que tá ligadinho conosco aí. O árbitro de futebol, ô Funil, vamos trazer o árbitro aí pra vir apitar aqui com a gente aqui, né? Um abraço a todos aí. Sim, um abraço. Quem mais, Mário Lopes? É, o Adriano Santos, tio cowboy, bem esse tio.
Mandou boa noite, Zé Alberto e Mari Lindo. Obrigada, tio. Ô, tio cowboy, tá feliz da vida, hein? Corinthians ganhou, olha. É, mas até apareceu aqui, até Zé. Até apareceu aqui. Sábado tem pedreiro, hein? Sábado, a mãe quer até assistir. E nós vamos pedir opinião aqui dos nossos internautas. Quem ganha o jogo sábado? Corinthians ou São Paulo? Corinthians ou São Paulo? Será que nós vamos ficar tristes ou felizes, ô Mari Lopes? Ah, não sei, né? Eu vou ficar neutro, ficar assim, vai. Não torço pra nenhum dos dois. Vamos juntar essa torcida aí. Um abraço pros nossos amigos do Araretama lá, né? O Adriano, o Doc, o Cowboy, a Giraia, a primeira dama lá do Teu Cowboy, como é que é o nome dela? A Tia Ju. A Tia Ju. É, e a rapaziada lá que joga o fino da bola pelo Araretama lá. Um abraço a todos lá. Fabiano, só tem fera. Sim. É, seu Funil mandou: estou ligado em vocês. Boa noite, Zé Roberto e Mari. Boa noite. É, Funil. Um abraço ao Funil. O Funil tá mandando um abraço pro Beto lá, o árbitro lá de Santa Bárbara do Oeste, que disse que vai vir aqui, vai colocar ordem no futebol de Pinda, hein, Funil? Mari Lopes. Oi. Vamos iniciar o nosso programa aí agora, depois dos abraços, dos cumprimentos aos nossos amigos. Ah, Zé. Oi. Rapidinho. Sabe quem mandou mensagem aqui? Quem mandou? O Biro. Biro? Olha, finalmente, viu? Até que enfim, né, o professor Biro. Sim. O povo tá com saudade, né? Precisa, tá. Precisa aparecer aqui, o professor Biro. Precisa vir aqui. Vem pra cá, tão pertinho, né? Mora aqui na praça de alimentação do cemitério, até parece piada, hein, Biro? Onde é que você mora? Moro perto da praça de alimentação do cemitério. Até parece, né, que as almas estão se alimentando ali. É só em Pinda Morregada, né, Birubiru? Mas legal, é um nome que acharam, né, melhor tá colocando lá, Praça de Alimentação do Cemitério. Quem é de fora fica esperto, né? Será que é lá dentro do cemitério? Ei, Birubiru. Quem mais, ô Mari Lopes? Sérgio Borges se chamou triste. Tá triste por quê, Sérgio Borges? O que tá pegando aí, meu amigo? Fala aí, se tem tristeza, fala que nós vamos fazer você feliz. Às vezes não é fácil, não. É tanta coisa que acontece na nossa vida aí que às vezes alguma coisa nos aborrece, nos entristece, mas tenha certeza que tem muita coisa boa aí que nos dá alegria. É verdade. E uma delas é a nossa amizade, né, Sérgio Borges? Mesmo, até amigos é muito bom. Muito bom, né? Ô Mari, e daí, Mari? Carnaval, muita atividade esportiva, nós sempre falar aí do Taubaté, que ganhou bem. Sim. A gente fica, né, todo mundo fica feliz, porque é um clube vizinho nosso aí, pela Série A2 aí, conseguiu uma vitória até que boa, ganhou de 3-0, foi um bom jogo, e subiu na tabela, né? Saiu daquela situação difícil, que é a zona de rebaixamento, e tomara a Deus que trilhe agora os caminhos da vitória e realmente possa estar alcançando aí, estar em 12º lugar, que consiga chegar em 8º aí no final desse campeonato, e dessa primeira fase classifique e possa dar alegrias à torcida lá de Taubaté, como de toda a região. Sim. Mais alguém? Sérgio Borges mandou a vitória do Timão. Ele falou assim: é triste, a vitória é do Timão. Ah, sabe, tá. Ele tá triste. São Paulo. Ele tá triste porque ele tá achando que o Corinthians vai perder? Que vai ganhar. Ô, Baiano. Mas o seu time é o Timbu, não é o Corinthians, não. Ah, ele Bahia. Foi irônico aqui. Ele... Tá sendo irônico, não é? Tá sendo irônico. Nós vamos pegar o ele. O triste dele foi felicidade. Vamos torcer o pescoço dele, Mari. Ah, não, não vou. Vamos levar ele no tatame lá e dar uma torcida nele. Quem mais, Mari? A Ivete Aparecida mandou boa noite, Zé e Mari. Boa noite. Ah, minha irmã, né? Porque, olha, nós estivemos na terça-feira lá, de carnaval, fazendo a festa na casa dela lá, dançando com a Clarinha lá e com a criançada.
Que legal. Ah, tinha mais criançada, tem outras irmãs, minhas irmãs lá, crianças, né? Todas na faixa de 6 anos de idade. É, Mariana, só alegria, né? Isso é bom demais, família é tudo. Família é alegria. Então, um abraço pra minha irmã lá. Meu cunhado, Valdir, já tá tremendo desde já, porque é corintiano, né? É, vai enfrentar o São Paulo no sábado, ele já tá preocupado. Já tá com dor de cabeça, Mari Lopes. E nós não vamos dar moleza, não. Vamos pra cima. Então, um abraço pro meu cunhado lá que tá assistindo também. Pessoal lá do Reserva dos Águas, todo mundo que tá ligadinho conosco. Um abraço a todos lá. Mari. Oi. Resultados. É, foi uma agitação aí. Vamos começar com Paulista, né? Vamos falar do Paulista, depois a gente parte para Libertadores, que também foi bastante agitada nesses dias aí. Foi mesmo. É, vamos falar o resultado do Paulista? Vamos deixar os torcedores aí, alguns felizes, outros tristes. É. Final de semana, né? Teve bastante. E sábado começou com Mirassol e Ponte Preta, que foi empate. Mirassol e Ponte Preta, né? Jogo bom, empatou, né? Empatou de 1-1. É, trocou o técnico na Ponte Preta, agora estreou lá o Hélio dos Anjos e falou uma coisa que a gente sempre tem falado, né? O futebol tem que ser jogado com vontade, com disposição, com garra. Então, na entrevista dele, ele falava que o time da Ponte Preta teria que atacar a bola, né? Para que pudesse vir um resultado positivo. Tanto na defesa você ataca a bola, como no ataque você ataca a bola também. Então não pode deixar o adversário vir para cima. Então tem que jogar com afinco, com disposição, gana, vontade de ganhar. E tá bom, né? Porque o Ponte Preta estava vindo aí mal nos campeonatos e o Mirassol bem colocado. Foi um grande jogo. Empataram, ninguém ganhou, ninguém perdeu. Isso para a Ponte Preta não foi um mau resultado, foi bom. Sim. Quem mais, Mari Lopes? Guarani. Antes, escreveram a missa aí, Mari Lopes. Quem foi? A Eva Marcondes mandou boa noite para vocês. Esse ano não teve o Renato Mamão para o bloco do Mamão. Muitos com certeza estão olhando lá de cima, né? Com certeza. Ô, dona Eva, um abraço grande para a senhora. Quanta falta faz este nosso amigo que nos deixou, é o Renato Mamão. Quanta falta faz, é no futebol, é na política, é no samba, é no trabalho. É quem foi amigo e companheiro dele de trabalho como eu fui, sabe com que pessoa maravilhosa era esse seu marido. Que tenha certeza... Por tudo que ele fez aqui, nesta passagem dele pela terra, tenha certeza que ele está num lugar maravilhoso. Está, olha, olhando por nós, torcendo para que a gente também possa trilhar o mesmo caminho que ele trilhou aqui na terra e que a gente possa estar junto no futuro próximo. Um abraço para a senhora, muito obrigado por estar conosco. Fico muito feliz. Até porque o Renato sempre ligadinho conosco aqui. Meu amigo Renato São Paulino, como nós. Um abraço para a senhora e muito obrigado. Dona Eva, lá do Mombaça. É, Renato Mamão, que era o grande comandante do Mombaça. Tive o prazer e o privilégio de jogar campeonatos pelo Grêmio Mombaça quando o Renato Mamão foi presidente. Muito obrigado, meu amigo Renato. Sim, infelizmente, né? Infelizmente. Pessoas se vão. É. Mas que bom que ele deixou coisas aqui que trazem felicidade para as pessoas e sentimento, né? Sim, o Renato, quem lembra dele, só felicidade, nenhuma tristeza. Triste porque ele não está no momento diante de nós fisicamente, mas sabendo que espiritualmente ele está conosco, ele era uma pessoa... do bem, uma pessoa que gostava de gente, gostava das pessoas, tá? Muito bom. Quem chegou mais, Mari Lopes? A Dagoberto Picudo mandou boa noite, Zé, boa noite, Mari. Ô, meu compadre, né, Mari? Sim. Meu compadre é Dagoberto, lá do Delta, da terra do vô. Da terra do vô, olha, da terra que hoje tem lá
um grande público que nos acompanha lá dos lados do Del. Ô, compadre, um abraço grande aí. E aí, o meninão, o Luiz está treinando? É, o filho dele também. Sim. Jiu-jiteiro, né? É, ele tava perguntando como que funciona lá. É, legal, muito bom. Então, vai treinar que faz bem pra tudo. Isso mesmo. É. É, ele mandou assim, temos novidade. Temos novidade. Ei, maravilha. Conta, conta então essa novidade. Me deixou curioso, né, Mário Lopes? Conta a novidade. Vai conta contar. Novidade. É aquelas novidades referentes às nossas terça-feiras? É o meu compadre. A Dagoberto. Quem mais chegou, Mário Lopes? É, a Graziele Borges mandou boa noite, tio. É, boa noite, Zé e Mário. Um abraço a vocês. Direto de Porto de Galinhas, Recife. Olha! Pode falar. Olha que beleza, a minha sobrinha Graziele, que nós tivemos terça-feira dançando um carnaval lá na casa da minha irmã, juntamente com a Clarinha, nossa dançarina oficial. Olha, mas você me convidou para o carnaval, eu poderia convidar para Porto de Galinhas, que eu daria um esticadinho, né? É nós, né, Mário? Sim. Pensou? Gente, lá com a Clarinha dançando, olha a bomba, olha a onda, né? É, já fui bom nisso também, viu, Mário? Hoje eu sou igual um pedaço de pau. Então, um abraço grande a Graziele lá e para todo o povo de Porto de Galinhas. Isso mesmo. É a terra do meu avô lá, então, olha que maravilha. Tá todo mundo lá, não esqueça, traz um peixe, né, o Mário Lopes? É. Quero mandar um abraço pra Clarinha, que tá assistindo, acompanhando lá a gente lá. O Rafael, que é santista e é corintiano ao mesmo tempo. E pro pai dele, Renato, né? Tá todo mundo em festa lá. Parece a mãe, né? Então, o Mário Lopes, tá todo mundo curtindo. Tomara, né, que a praia esteja muito boa, muito quente, que Porto de Galinhas já tem uma praia maravilhosa, viu? Sim. É, dá uma esticada mais aí, Graziele, pra Maragogi aí, que olha, é só coisa linda aí nesse Sim. litoral aí, nosso brasileiro, coisa maravilhosa. Um abraço a todos aí, bom passeio, se divirta bastante. E na próxima volta, não esqueça do tio, né? Não esqueça de comprar uma passaginha pro tio, né? É. Vou dar de presente pro meu tio pra ele, pra Porto de Galinhas, curtir a praia lá. Um abraço. Um abraço, Clarinha! Sim, ela mandou também. Mari, a Clara está com saudade de você. São muito queridos por nós. Deus abençoe vocês. Ah, amém. É, um dia, vem aqui, né? Pra mim conhecer ela também, pra gente conversar. É, um dia vocês vão lá também pra conhecer a Clarinha lá, pra bater um papo, se divertir. A Clarinha fala, na terça-feira, ela falava, tio, tô com saudade da Mari. Da Mari Lopes, é Mari Lopes pra ela, olha só. Que belezinha. Legal, né? Então, um abraço a todos aí, bom passeio, bom divertimento. Sim. E obrigado, um né? Um beijo. Muito obrigado. A você, Clara. É, muito obrigado por estar conosco aí, né? Obrigadão. Mesmo distante, passeando, tá sempre ligadinho aqui, né? Quem mais, Mari Lopes? É, Benedito Bueno. Vô, benção, vô. É, ô, vô Dito. A benção, vô. É, ele mandou boa noite, Zé. Boa noite, Mari. Boa noite. Ele falou, São Paulo tá pegando embalo, mas vai pro Corinthians. É, ô, vô Dito, não vai ser fácil, não. Nós estamos no embalo. Sai da frente, vô Dito, que nós vamos pra cima, hein? É, a Gabi Chaves mandou boa noite, Mari linda. Saudades. Saudades também. Um beijo. Um abraço, quanto tempo? Olha a Gabi, né? Sim, Os. É, ela era do Os. É, tá vendo? A Mari também, um beijo, Mari, quanto tempo? Legal, parabéns, né? Todo mundo ligadinho conosco aqui. Um abraço a todos os nossos amigos aí que estão sempre interagindo e compartilhando. Aí. Muito obrigado, né? Quem Sim. mais, Mari Lopes? A Graziele Borges colocou, pode deixar. Obrigada. Levarei uma lembrancinha para vocês. Oh, ah, que legal. É só muito obrigada. Legal, hein? Legal. Um abraço e bom passeio. Sim. Mari, continuando os nossos resultados, nós estávamos falando de Mirassol e Ponte Preta, né? É, não, do... É, isso mesmo. E foi um bom resultado para Ponte Preta. Qual que é o próximo agora, Mari Lopes? É, Santo André ganhou de 3-2 do Guarani.
Olha só, Santo André. Santo André estava vindo mal no campeonato. O Guarani até que estava bem colocado. Santo André foi lá e ó, deu um couro pro Guarani. O Guarani ficou até triste, tadinho. É, 3-1 foi puxado, né? 3-2. 3-2? Isso. É, também, Ituano ganhou de 3-1 do Ferroviário. Olha só, Ferroviário não foi bem essa semana, não. É. 3-1 perdeu pro Ituano. Foi no sábado, né? Isso. E já nesta terça-feira também não aguentou o Vasco, não. Mas é a Copa do Brasil. Mas tá em decadência. Não tá indo bem a Ferroviária, não. É, tá indo bem, não. É... Daí domingo teve Corinthians, que ganhou de 1-0 do Bragantino. Ai, 11 horas da manhã, grande jogo, jogão, hein? 11 horas Sim. da manhã, Corinthians e Bragantino 1-0. Mas... foi um resultado que poderia ter sido melhor para o Bragantino, porque o Bragantino foi para cima do Corinthians também, não deu moleza não, mas é isso aí. O resultado é esse, 1-0, porque o Corinthians conseguiu numa bola lá lançada na área, o Mosquito chutou na trave, voltou para ele e ele guardou. 1-0. Parabéns aí ao Corinthians aí, que tá bem no campeonato, né? Sim. É, Palmeiras e Inter de Limeira ficou 0-0. 0-0. Palmeiras deu uma poupada aí nos jogadores, porque ia jogar a Recopa na quinta-feira. Sim. Então deu uma seguradinha aí pra alegria do Alexandre, né? É. Fez até festa. Meu pai tá, olha, super feliz. Fez até festa. É, se deixasse, faria mesmo. Faria festa. Ganhou, empatou no domingo, 0-0. E agora, ontem foi campeão. Mas nós vamos falar da Recopa daqui a pouquinho. Né? É. Quem mais, Mário Lopes? Daí, Santos e Novo Horizontino ficou empatado de 2-2. É, o Santos sem técnico, ainda passando bastante dificuldade no Campeonato Paulista. Empatou com o Novo Horizontino, que o... olha, tá na lanterna. É. Mas tomara que o Santos melhore. Agora chegou o técnico novo aí, um argentino aí, é o Bustos. Acredito que comece a dar uma melhoradinha agora. Tomara, né? O Santos tem tradição, glórias e não pode ficar aí caindo pelas tabelas. Sim, é verdade. É. Botafogo ganhou de 1-0 do São Bernardo. É, o Botafogo foi bem. Ganhou de 1-0 do São Bernardo. São Bernardo é bastante bem colocado aí, bastante jogos aí com vitória. E o Botafogo não deu moleza. Sapecou o São Bernardo. É. Botafogo foi pra cima. Foi pra cima. É, daí segunda. São Paulo ganha de 2-1 do Água Santa. Que sofrimento, Mari Lopes! Que sofrimento! É... não é fácil, não, hein? São Paulo tá indo aos trancos e barrancos. Muita dificuldade. 2-1. Mas foi um golaço do Caleri, né? É. Era o de bicicleta, então um gol muito bonito. Mas o sofrimento foi muito grande. Espero que contra o Corinthians possa jogar com mais tranquilidade e sair com uma vitória boa. Não é fácil não, mas tem que tentar. É, é a nossa torcida, né, mãe? Então, na precisamos, sua, só. Na precisamos tentar. Campeonato Paulista encerrou, né, os resultados dessa rodada de final de semana de carnaval. Aí entra agora qual o campeonato, Mari Lopes? Daí... Libertadores. Libertadores da América, que começou com aquela fase de classificação ainda de alguns clubes para a fase de grupos. E tem brasileiro na parada, né? Tem. Tem dois brasileiros jogando, Mário Lopes? É, o Fluminense, o Guarani. Fluminense e o América, né? É. Mineiro, né? Fluminense e América Mineiro estão disputando essa fase aí, tentando a classificação para entrar nos grupos. Sim. Nós vamos ver, vai sair sorteio daqui. Acho que semana que vem deve ter sorteio da chaves da
Libertadores da América de 2022. Vamos ver os grupos, né? Vamos ver os grupos. Quem é quem? Então começou, qual foi o primeiro jogo, Mari Lopes? É, terça, Fluminense de 2-0 do Milionários, acho que assim se fala. É, Milionários, isso mesmo, da Colômbia, né? O Fluminense foi lá na Colômbia na primeira semana passada, quarta-feira passada, e ganhou do Milionários lá. E aí, ganhou de 2-1. E aí o empate já classificava. Mas aqui o Fluminense mostrou força, fez o dever de casa, ganhou bem por 2-0. Sim. Ainda não está classificado para a fase de grupos. Enfrenta agora um outro clube aí que está sendo definido. Vamos aguardar que dentro em breve a gente vai estar comunicando quem o Fluminense vai enfrentar na próxima etapa desta fase de classificação para grupos, né? Sim. E quem mais jogou, Mari Lopes, pela Copa Libertadores? Quem mais jogou? De terça eu marquei só esse, mas é porque meu pai, ele falou pra eu marcar só esse mesmo. Só pra esse. De ser brasileiro. Seu pai, ele falou assim, vamos deixar só os brasileiros? Porque daí, né? Ah, seu Alexandre, o senhor esqueceu do América Mineiro. A América que jogou ontem, fez um jogaço. É, não, daí a América também, jogou bem. É, jogou contra o Guarani do Paraguai, né? Tava Sim. perdendo o jogo lá, perdendo o jogo, virou e foi pros pênaltis. Foi pros pênaltis. E nos pênaltis também, o América ganhou. Estava perdendo de 4-3. O goleiro do Guarani do Paraguai chutou na trave, desperdiçou a chance de eliminar o América. Aí o time do América bateu o pênalti, empatou 4-4 e foi para batidas alternadas. E nas batidas alternadas o Jailson pegou o primeiro e o América marcou, classificando Sim. também para a próxima fase desta fase de classificação para os grupos. Então, América, parabéns, América. Os dois brasileiros conseguiram vencer os primeiros adversários e agora tem o segundo adversário. Nós vamos torcer para que eles ganhem também. Mari Lopes, chegou mais alguém? É, Edmundo Nogueira mandou boa noite, Zé Roberto e Mari Lopes e a todos os participantes. É, Edmundo, já mandei um abraço para ele lá, né? Olha, Edmundo lá do Ribeirão Grande, lá esportista de primeira qualidade, comerciante lá, um homem respeitado lá, hein? Bom amigo, né? Mari, passei lá, fui trabalhar lá no Ribeirão lá, semana passada, passei lá, mas comi uma goiabada, minha amiga, mas que doce gostoso que a esposa do Edmundo fez, viu? Que delícia. A goiabada é um pedaço de queijo lá que eu vou falar pra você. Dá vontade de trazer até o pote, catar o pote escondido, sair correndo. Bom demais, né, Edmundo? Obrigado. Um abraço aí a todos do Ribeirão Grande, Pernilongo, Zé Antônio, o Guela, rapaziada todo, preto, negro, rapaziada aí, todos os esportistas aí que sempre defenderam, torceram pela Associação Esportiva Isabel. Um abraço a todos aí do Ribeirão. Obrigado, Edmundo. Sim. Quem mais, Mari Ló? Por enquanto só. É, por enquanto é só. Então, Mari, Libertadores da América, os dois brasileiros, né, para nossa felicidade, os dois, um mineiro e um carioca, conseguiram avançar nessa fase de classificação para os grupos, né? Então, agora vamos aguardar os próximos adversários. E a gente vai estar dando aqui essa notícia maravilhosa, né? Sim. Mais algum sobre futebol, Mari Lopes? É, daí hoje, da Libertadores, às 20h30, Atlético Nacional e Olímpia. É, dois timaços, né? Sim. E se eu não me engano, o Fluminense vai enfrentar um desses times aí, Atlético Nacional ou Olímpia. Que não é mole não, são dois times aí que já foram campeões de Libertadores da América. Então, o Atlético Nacional da
da Colômbia, um grande time colombiano, e Olímpia, aqui próximo nosso do Paraguai, aqui bem pertinho, aqui vizinho nosso, que tem um timaço também. Então, é um jogo de gente grande, Marilão. É. Vamos torcer, né, que o Fluminense possa estar enfrentando e passando com tranquilidade para entrar aí no sorteio dos grupos da Libertadores da América 2022. Ô, Mar, colocando parênteses aqui no futebol, nós temos que falar um pouquinho do projeto Rayane, que acontece lá no Centro Comunitário do Parque das Palmeiras, ali na região do Vila São Paulo, Castolira, Morumbi, né? Então, o projeto Rayane está fazendo um grande trabalho lá, ensinando as crianças a aprender o jiu-jitsu. Sim. Que é muito importante. Uma criança, né, que ensina disciplina, companheirismo, integração, amizade, tudo isso é muito importante. Então, o projeto Rayane, na próxima quinta-feira, estará com alguns atletas aqui para estar falando, assim como vocês lá no passado vieram aqui e falaram que você participa, né, é atleta do projeto Rayane, lá do Núcleo Maricá, vocês estiveram aqui, então vai estar aqui os nossos atletas do projeto Rayane, lá do núcleo do Parque das Palmeiras. É mole, hein? Projeto Rayane crescendo na cidade, hein? Sim. Tem núcleo aqui no Maricá, tem núcleo no Parque das Palmeiras. E tô sabendo que estão ciscando aí para fazer um núcleo em Moreira César. Sim. É, tô vendo aí que existe aí um movimento muito grande para estar sendo implantado também uma célula desse projeto Rayane lá no distrito de Moreira César, hein, Alexandre? Tomara a Deus que se concretize o mais breve possível e que as crianças lá de Moreira César tenham o privilégio e a oportunidade de participar de um projeto tão importante. Sim. Na área, né, esportiva, principalmente do jiu-jitsu. Então, parabéns aí a todos que estão recebendo os projetos nos seus bairros, que tenha realmente bastante proveito, que possa tirar o máximo de proveito desse projeto, né? Sim. E é muito bom fazer muito as crianças bom. Fazerem esportes, né? Muito bom. Eu acho que as lutas ajudam muito as crianças. É, em todo sentido, escola, em casa. Porque eu vejo os comentários de pais que falam, olha, depois que meu filho entrou para praticar esta ou aquela modalidade de lutas, meu filho está muito melhor. Então isso é importante, isso é bom demais. Sim. É, seria bastante saudável, importante para a nossa cidade de Pindamonhangaba, que não só o jiu-jitsu, que está se alastrando por todos os bairros, pela cidade toda, mas o karatê, o judô, a capoeira. Então essas modalidades deveriam estar cada vez mais se fortalecendo na cidade e ajudando essa população que tanto precisa aqui de Pindamonhangaba. Então, sim, essa é a nossa torcida. E todos que tenham projetos sociais, projetos que realmente venham de encontro com o anseio da nossa população, pode vir aqui, ó, vem aqui divulgar, vem falar, né, porque a propaganda é tudo, né? Sim, é verdade. É, quem, seria muito bom, né, que viessem aqui. Com certeza, quem não é visto não é lembrado, então venha, passe por aqui. Graças a Deus nós temos uma grande audiência, né, Mari Lopes? Sim. Muitas pessoas assistindo agora, nesse momento. Muitas pessoas assistem depois, que estão trabalhando, que estão, às vezes, atarefado em casa. Mas muita gente assiste o nosso programa. Então, é muito bom. E tem pessoas que querem, né? Poxa, eu queria levar meu filho para praticar esta ou aquela modalidade. Porque cada um gosta de uma, né, Mari? Sim. É, nem todo mundo gosta de laranja, outro gosta de uva, outro gosta de maçã ou de banana. Assim também é o esporte.
nem todo mundo gosta do futebol. Olha, eu gosto de luta, eu gosto de vôlei, eu gosto de basquete. Então todos, né, todos os responsáveis por projetos na nossa cidade, vem pra cá. Sim, vem pra cá. Tem mais alguém, Mari? Nilson Salles mandou boa noite, Zé e Mari, Deus abençoe. Ô, meu amigo carioquinho, um abraço grande a você, meu amigo. Nilson Salles, craque de bola, hein? Sim. E é do Maricá, né? Meu amigo carioquinho, um abraço, carioquinha. Obrigado, sempre conosco. Mari, resultado de futebol, parou, acabou... Sim, tem só o Palmeiras que ganhou a Recopa. Ah, tem ainda, olha só. Olha só, ainda tem o Palmeiras. E tem palmeirense em Pina, né? É. Inclusive o pai, né? Inclusive o pai. Ah, lá no condomínio, então, Zé, nossa. É? Precisa ver, é cheio de condomínio. É cheio de Palmeirense. De palmeirense. Então, seu pai tá nadando de braçada no condomínio, então. Tá. Olha só. Tá cheio de palmeirense. Tá igual praga, ô Alexandre. Tá cheio. Palmeirense e formiga tem em todo canto, né? Mas tá bom, formiga é bastante importante pro nosso Brasil, né? Pro nosso povo, pra agricultura, pra tudo, né? E o Palmeiras é bom também pro nosso futebol. Embora a gente torça pro São Paulo, pro Corinthians, pro Santos, pro Flamengo, pro Bahia, pro Cuiabá, pro Esportes, pro Timbu lá do... Nossa, o Náutico, Capiberibe lá do Recife, mas, né, o Palmeiras faz bem, engrandece o futebol brasileiro. E a gente torce, né, para que cada vez mais clubes se fortaleça. A gente torce para que mais clubes sejam igual ao Palmeiras. Você acha que eu não queria que o São Paulo estivesse passando por um momento igual ao Palmeiras? Lógico que sim. Né, Mari Lopes? Então, o Palmeiras jogou a Recopa. E qual foi o resultado, Mari Lopes? Ah, esqueci de marcar o resultado. Mas, se não me engano, foi 2... 2-0. Foi 2-0. Você assistiu o jogo, né, Mari Lopes? Porque, olha, se eu não me engano, foi 2. Ai, pai, tá fazendo charme. Olha só, Alexandre. Tá fazendo charme. Um golaço de falta. Né? Daquele volantinho que veio do Bahia. E depois o Danilo recebeu dentro da área no finalzinho do jogo e colocou no cantinho do goleiro Santos, que é um bom goleiro, né? O Atlético Paraná tem um goleiraço. Então foi 2-0 para o Palmeiras. E o Palmeiras sagrou-se campeão da Recopa 2022. Parabéns ao Palmeiras. Parabéns aí. Ao Palmeiras. E a todos os palmeirenses que estão em festa, né? Sim. Poderia chamar a gente pra tomar um guaraná sem gelo lá, né? Hã? É. Queimar uns 10 quilos de picanha e fala, vem pra cá tomar um guaraná sem gelo comigo. Chegou mais alguém, Mari? É, Ailton Franco mandou, Zé, fala comigo, estou aqui. Oi? É, Ailton Franco mandou, Zé, fala comigo, estou aqui. Ô, meu amigo Ailton, um abraço grande. Vou falar com você está sempre ligadinho conosco. Um abração, meu amigo. E continue conosco, né, Mari? Sim. Continue sempre aqui. Sempre ligadinho aqui na Vale Ver TV, principalmente no Vale Ver Esportes. Sim. Sim, né? Ô, Mari, hoje acho que nós vamos tocando direto aí. O nosso diretor liberou e falou, olha, semana festiva, toca, vai embora. Você tem novidades aí, vai anunciar a participação de mais um atleta da nossa Pindamonhangaba Esportiva, uma nova modalidade que muita gente assiste, que passa na Band, né, na nossa concorrente. Mas dentro em breve, nós vamos passar também aqui essa corrida, por que não? Sim. Nós vamos passar esse evento esportivo aí. É muito legal. É, embora a Band seja a nossa concorrente, mas nós vamos estar transmitindo também. Qualquer novidade para o esportista dessa Pindamonhangaba Esportiva e para o nosso Vale do Paraíba, Mari, que tanto nos orgulha aí, esta pessoa participar dessa modalidade esportiva. É... O Dário, que montou uma equipe
daqui do Vale, né? Ele é daqui do Vale. E a equipe é corrida da Fórmula Truck e irá disputar a primeira etapa em Cascavel, do campeonato, né? E ele é de Taubaté, mas a equipe dele é daqui, de Pinda, e irá representar a Pinda. E ele montou o caminhão dele do zero. Do zero. E hoje, né, está em viagem para Cascavel, para disputar a primeira etapa. Olha só que notícia! E Zé, desculpa te interromper, mas o legal é que meu pai, ele também fez parte do projeto Caminhão. Olha só que maravilha, isso é uma notícia boa, né? Uma equipe aqui da nossa Pindamonhangaba Esportiva vai disputar o Campeonato Brasileiro de Fórmula Truck. Truck, né? Truck. É truck, né? Tem que falar truck certinho. Então, o Dário, que não é o Franchitti, né? O Dário Franchitti é lá da Fórmula... lá do Americana, lá... NASCAR, lá, né? É um campeonato lá de carros de corrida lá, americano, que a gente sempre acompanha, né? Mas o Dário Amaral, que é de Taubaté, mas vai disputar, vai ser o piloto da equipe de Pindamonhangaba, vai começar esse campeonato aí brasileiro. A primeira etapa vai acontecer em Cascavel, no Paraná. Paraná tem muita tradição aí nessas corridas aí. E tenha certeza, vai ser nesse domingo? Se for nesse... Dia 6. 6 de março, ó. Vamos aí chamar a torcida aí. Tá aí, ó. Tá aí o flyer aí mostrando aí, dia 6. As equipes que estarão participando, né, o nosso diretor? O dia e a pista. Tá aí, a agenda do campeonato todo. Tá, então dia 6 vai ser em Cascavel, no Paraná. O horário? É, horário não tem. Geralmente é por volta de 14 horas. Viu? Eu sempre acompanho essa Fórmula Truck pela Band. E geralmente é por volta de 14 horas que acontece este campeonato aí. Tomara que continue nesse mesmo horário. Mas vamos estar na maior torcida. O nosso amigo Dário Amaral. E para a nossa equipe de Pindamonhangaba, que o seu pai teve o privilégio e a felicidade de participar, né, da logística desse caminhão. E vamos torcer, né? Nós temos que torcer. Torcer para que ele vá bem nesse campeonato e que possa dar sequência aí no ano que vem. E quem sabe disputando o campeonato sul-americano, que já existe, e depois um mundial. Então, a nossa torcida é muito grande pelo Dário. Sim, isso é verdade. Vamos torcer. Vamos torcer. E quem está assistindo aí fala, pessoal, agora tem uma equipe de Pindamonhangaba participando da Fórmula Truck. Sim. Tá aí, ó. Anunciado de primeira mão aqui por nós, né? Que privilégio, né? Que eu quero agradecer, né, o Dário, por estar dando essa informação aqui de primeira mão para um canal que a gente está aqui procurando informar, mostrar para nossa população tudo o que acontece no esporte de Pinda, da nossa região, do Brasil e do mundo. Sim, isso é verdade. Verdade. Chegou mais alguém, Mari? Não, Zé. Parou no Caioquinha, né? Parou então, no Ailton. Parou no Ailton. Então, o Ailton Franco, não é fraco não, né? Então, Mário Lopes, a gente fica muito feliz de estar dando essas notícias, né? Sim. Há poucos dias nós demos a notícia aí do futebol profissional de Pindamonhangaba masculino, que vai dar início agora num trabalho de formação de atletas, visando aí um futuro campeonato paulista. Falamos do campeonato feminino, que este ano o Pinda Esportes vem com tudo participar mais uma vez, buscando classificação aí para o campeonato brasileiro, Copa do Brasil e daí por diante. Então é só notícia boa.
como eu tenho falado, a nossa Pindamonhangaba é a Pindamonhangaba esportiva. Sim, muitos é. E tem os bairros aí também esportivos, né? Como Maricá, que é a capital municipal do jiu-jitsu. Sim. Não é verdade? Sim, verdade. Quem mandou, verdade. Quem mandou um abraço é o jiu-jiteiro. tem um jiu-jiteiro lá de São Paulo lá que falou, olha, tudo que ele tem nessa vida, hoje ele dá graças ao jiu-jitsu, que é o meu amigo Arthur Machado. Sim. Arthur Machado, que é jiu-jiteiro, viu? E ele disse que vem aqui pra dar uma rolada. Sim. Disse que vai vir dar uma rolada. Dá um rola aqui com a gente. Vai dar um rola lá com o povo lá do Projeto Rayane, lá disse que vai vir fazer uma visita aqui. Meu amigo Arthur esteve vindo aqui há poucos dias, visitando a nossa cidade, fez uma explanação, uma palestra, e disse que vai dar uma passada no Projeto Rayane. Olha, quer muito conhecer. Legal. Sim, seja bem-vinda lá no projeto. Seria muito legal você lá. Não, maravilhoso, né, o Mário Alves? Então, a nossa cidade é uma cidade esportiva e feliz. Feliz porque a participação dos atletas e da torcida é muito grande. Tendo em vista, o Mário Alves, todos os eventos esportivos aqui é um sucesso. A Copa Regional que está acontecendo agora na nossa cidade, né, nós tivemos agora no domingo de carnaval, eu fiquei bobo de ver o jogo que nós tivemos aqui, que qualidade de jogo que a Vale Verde TV transmitiu lá do campo do Colorado, entre o Cruzeirinho de São Luís do Paraitinga e o Clube Atlético do Vale de Taubaté, lá do Jardim Paulista. Mas que jogaço, um bom jogo, bem disputado, com muita garra, disposição, os atletas todos compareceram, embora um feriadão prolongado, feriado de carnaval, mas estiveram ali e fizeram um espetáculo. E esse espetáculo foi melhor ainda porque foi transmitido pela Vale Verde TV. Que legal! Que bom, que bom, né? Sim! Essa é a nossa Pindamonhangaba. Isso mesmo. Exemplo para o nosso Vale do Paraíba, né? É. E nós temos aí cidades maiores que a nossa e Pindamonhangaba tem sempre sido destaque na área esportiva. Mário, mais alguma coisa aí? Não. Não, Mário? Já falou tudo? Sim, já falou tudo. Tudo, tudo, tudo? Sim. Então vamos falar da próxima rodada do Campeonato Paulista, né, Mário? Sim. Vamos ver se a gente puxa aqui hoje o Campeonato Paulista. Zé, acho que eu aqui, ó, eu marquei. Olha só, eu tô vendo que chegou aqui chegou uma bíblia, né, pelo tamanho, por tudo que tem anotado. Então vamos lá para a rodada do Campeonato Paulista, Mário Lopes. Sim, sábado, começa, né, às 16 horas, São Paulo e Corinthians. E que jogaço no Morumbi, jogaço. São Paulo e Corinthians, convida todos a estar assistindo aí, vendo um Sim. bom jogo. Tomara que vença o melhor, que o melhor seja o São Paulo, né? Ah, não sei. Os corintianos estão com medo, que eu lancei um desafio no começo do programa. Sim. Falei, olha, quero ver os corintianos falando aí quem vai ganhar esse jogo. Não vi nenhum, nem o Jiraya falou, hein? Nem o Jiraya falou. Tá todo mundo apreensivo, né? Mas não precisa ficar com medo, só respeitar, tá bom, né, Mário Lopes? É. Então, Corinthians vai enfrentar o São Paulo no Morumbi, sábado às 16 horas. É bom jogo para ir lá assistir, Mari. Tô, Sim. Vamos ver. Tá palpitando aqui uma vontade de ir lá assistir esse jogo, né? Vai ser um jogo tanto, viu, Zé? Jogaço, é. Depois, às 18h30, Ferroviária e Santos. Ferroviária e Santos. O Santos aí com uma oportunidade com um técnico novo de ir para cima, buscar um resultado, embora a Ferroviária e o Santos estejam aí passando por um momento difícil, né? Perdendo. Mas tomara que o Santos possa estar reagindo para a alegria dos meus amigos santistas. É. Depois, às 20h30, Santo André e Ituano. Santo André e Ituano, os dois que venceram, né?
Sim. Na última rodada, vai ser um grande jogo entre Santo André e Ituano. O Ituano precisando da vitória para buscar a classificação. E o Santo André precisando da vitória para sair de uma fase bastante difícil aí, que são derrotas, derrotas e derrotas. É, aí não tá fácil. Não, não tá fácil não. Também a 20h30. Às 20h30? Sim. Sábado? Sábado. Ponte Preta e Água Santa. É, Ponte Preta e Água Santa. A Água Santa que perdeu pro São Paulo e a Ponte que empatou com o Mirassol. Então, vai ser lá em Campinas. Um jogo que dá para a Ponte Preta estar se recuperando, embora o Água Santa esteja indo para cima. É, daí, domingo. Chegou alguém aí, Mari Lopes? Se quiser. Chegou. No meu celular. É, travou aí, Mari. Ah, pronto. Chegou, socorro. Pode falar. Carla Ribeiro mandou. Mari Linda, fala do Palmeiras. É, Carla é do condomínio e é palmeirense, olha. É... Fala pra ele que nós já falamos. A família dela é palmeirense. É? Sim. É, olha só. A Carla é. Ela falou pra mim falar do Palmeiras, né? Palmeiras, né? Tá de parabéns até. Falamos bastante do Palmeiras, do seu Palmeiras, da felicidade. Falamos aí que o condomínio esteve em festa nesta noite de quarta-feira aí, com a vitória de 2-0 do Palmeiras, né? Tá feliz da vida, né, Mari? Sim. Deixa eu ver. A Marisa Oliveira mandou boa noite, Zé Roberto e Mari. Ô, dona Marisa, primeira dama, tá lá assistindo, acompanhando a gente. Boa noite lá. E um beijo, né? Boa noite e um beijo, tem que mandar um beijo, senão não toma sopa a hora que chegar em casa, né, Mari? O Ailton Franco mandou, nosso amigo Dário, o pirata, entre aspas assim, o pirata. Acho que é o apelido dele. O apelido dele é o famoso pirata, né? Então quero mandar um abraço aí, Ailton Franco, pirata, todo mundo aí que tá sempre ligadinho conosco aí. Muito obrigado pela companhia, meu amigo. Sim. E o Nilson Salles mandou que será o timão. Nilson Salles, você não falou que será o timão que vai perder? Tem que explicar direitinho, né? Pro nosso público, né? Mari Lopes. Olha, não sei não. Não sei não, é o carioquinho. Não, não sei. Sei, vai ser São Paulo ou sei. Faz 5 anos que o Corinthians não ganha do meu São Paulo lá no Morumbi, hein? Olha só, hein, carioquinho. A Daniela Lopes, a mãe, benção, hein? Mandou. O Timão vai ganhar, com certeza. Ixi, a vida, aí não dá pra discordar muito. Vamos ver o que vai dar, né? Ser um bom jogo. Vamos ver, né, Zé? Vamos ver. Podemos ser surpreendidos. Vamos aguardar, né? Sim. Mais alguém? Só, né? Continuando a tabela desse final de semana. Domingo, né? Às 16 horas, Palmeiras e Guarani. Palmeiras e Guarani. O jogo dos verdes, né? Guarani vai ser um bom jogo, né? Palmeiras, bem no campeonato, tentando buscar a primeira colocação, brigando com o Corinthians aí. E o Guarani também, bem no campeonato. Então, o Guarani também. Tá buscando a segunda colocação. Vai ser um grande jogo, hein? Sim. Até vou assistir, Mari Lopes. É legal pra assistir. É. Com certeza o pai vai estar assistindo, né? Lógico. Vai assistir também, né? Depois das 18h30, no domingo, Novo Horizontino e Inter de Limeira. Os dois times aí que estão capengando, lutando aí pra ver quem que joga o outro mais pro fogo, né? É um joguinho, apesar que os dois times estão jogando bem, mas não estão conseguindo obter resultado aí bom para que melhorem na classificação. Então, é o jogo dos desesperados.
Sim. É, vamos tem... ver. Vamos ver, vamos acompanhar, vamos, né? Ver. Final de noite, sossegadinho, em casa, deitado no sofá. É só colocar lá no Sport TV e assistir. Assistir, né? É. Daí também às 18h30, São Bernardo e Mirassol. Olha que jogão, hein? Acho que esse jogo é melhor que Inter e Novo Horizontino. Então, o São Bernardo bem no campeonato e o Mirassol bem no campeonato. Um jogaço, que jogo bom para se acompanhar. Dois times aí que jogam com muita garra, disposição, vão para cima. Então, torcida, nós temos aí bons jogos no Campeonato Paulista. Acompanhe. Sim. Faça aí a sua torcida e liga a televisão, hein? É, daí vamos ver, né, Zé? É. Que às vezes a gente é surpreendido nos jogos. Sim, o futebol é maravilhoso. É por isso, né? Não tem lógica, né? Às vezes você espera que um time vá, saia na ganha, ganhe o jogo com tranquilidade, e o outro vai, ganha. Aí, só choradeira, né, Mário? Só choradeira. Ô, Mário. Pois é. Encerrou o Campeonato Paulista? Daí, o último é às 20h30, Bragantino e Botafogo. Que jogão, né? Sim. É só jogo bom, Mário. Acho que você liga a televisão 2 horas da tarde pra assistir o Fórmula Truck. Uhum. Entra no jogo das 4, depois vai pro jogo das 6 e emenda pro jogo da noite. Não sai da frente da televisão. Só bons jogos, hein? Que coisa boa. Que notícia boa, hein? Então, o final de semana tá aí recheado de atrativos. Tomara que os nossos amigos internautas possam estar acompanhando aí os jogos desse campeonato aí, que terão o prazer de estar assistindo bons jogos. Sim. Mais alguma coisa? Mais alguém, Mari? Não, Zé, só. Por hora é só, né? Então, meus amigos, eu acho que nós vamos ficando por aqui, né? Demos bastante informação. Sim. Vamos aí convocar os nossos internautas para estar acompanhando a estreia desta equipe de Pindamonhangaba na Fórmula Truck, com o piloto Dário Amaral. Vamos fazer a maior corrente, a maior torcida para que, sim, ele possa estar indo bem nessa primeira etapa em Cascavel, lá no Paraná, e que tenha uma boa sequência aí neste campeonato aí, alcançando o objetivo, que é uma boa de uma classificação, e se der moleza, puder também chegar ao título, né, Mari? Sim. Nós estamos torcendo. Sim, seria muito bom. É, e sabemos que nós temos piloto para isso. Então, um abraço a toda a equipe aí que vai participar desse evento aí. Um abraço e sucesso, desejamos sucesso por Dário Amaral. E que faça a nossa torcida feliz. Então, convoco mais uma vez a torcida de Pindamonhangaba, de Pinda, do Vale, as pessoas que estão ligadinhas conosco, para acompanhar essa equipe de Fórmula Truck de Pindamonhangaba. Tá certo, meus amigos? Aí, ó, tá aí o Dario, nosso piloto, tá aí a agenda aí do campeonato todo. Tá, é só dar uma... Quem tiver em dúvida, é só puxar aí no Face aí e ver essa tabela e acompanhar esse grande campeonato aí com a equipe de Pindamonhangaba. Tá certo? Sim. Quero desejar uma bela de uma semana a todos. Agradeço aos nossos internautas aí por estar interagindo, compartilhando conosco. E semana que vem possamos estar juntos aí, participando de mais um programa com muita felicidade, alegria, interação. Certo? E assistindo aí na próxima quinta-feira os nossos amigos do Projeto Rayane, lá do Núcleo Mantiqueira, aqui conosco. Aqui. Um abraço a todos, muito obrigado e até quinta-feira, se Deus assim nos permitir. Isso mesmo. Boa noite, gente. Um beijo, um abraço. Muito obrigado por ter ficado com a gente aqui. Até semana que vem. E semana que vem tem... as crianças do Parque das Palmeiras aqui com a gente.
Legal. E antes de encerrar, antes do nosso tchau, Mari Lopes, quero convocar os nossos torcedores a estar assistindo a transmissão aqui da Vale Ver TV, da Copa Regional que está acontecendo aqui em Pindamonhangaba, entre o Cruzeirinho de São Luís do Paritinga e o Bom Jesus de Tremembé. Então, um grande jogo, às 10h30 da manhã, horário bom, né? Que está todo mundo na churrasqueira, tomando um guaraná sem gelo. Ligue lá, coloque lá a televisão, lá no YouTube, no Facebook, e assista esse grande jogo aí, que com certeza a Vale Ver TV irá transmitir. Então, um abraço a todos e até quinta-feira, se Deus quiser. Até. Tchau, tchau. Boa noite para vocês.